Regrets collect like old friends, here to relive your darkest moments. I can see no way, I can see no way. And all of the ghouls come out to play, and every demon wants his pound of flesh. But I like to keep some things to myself. I like to keep my issues strong. It's always darkest before the dawn. And I've been a fool and I've been blind. I can never leave the past behind. I can see no way, I can see no way. I'm always dragging that. Então, bom, tô aqui te esperando. Tô ansioso, né? Esse é o nosso momento, tá todo mundo aqui já. Eu queria falar que eu te amo muito e é isso. Um beijo. Carlos Eduardo e Carolina, vocês vieram aqui para se unir em matrimônio. É de livre e espontânea vontade que vocês o fazem? Sim. Sim. Eu, Carlos Eduardo, te recebo, Carolina, por minha mulher. Eu, Carolina, te recebo, Carlos Eduardo, por meu marido. Te prometo ser fiel. Na alegria e na tristeza. Na saúde e na doença. Amando-te. Respeitando-te. Todos os dias da minha vida. Era o Tetê, mano!